Ai, meu Deus do céu, quem pegou, pegou, quem não pegou, não pega mais. Não tem aquela música? Não tem aquele ditado? Eu acho nem música, é um ditado, né? Quem pegou, pegou, quem não pegou, não pega mais. Na verdade, sim, pode até pegar, mas é muito mais difícil. Não tem aquela menina da escola que você gostaria de ficar com ela? Não tem? Ou aquele menino na escola que você gostaria de ficar com ele? Pois é, e ele era assim, não era tão bonito, ou não tinha se desenvolvido ainda. Ah, pensa comigo aí. Aí de repente, do nada, a pessoa se transforma, a pessoa fica linda ou lindo, né? Ou, sei lá, ela fica muito famosa ou muito famoso. Aí ela canta aquela música: quem pegou, pegou, quem não pegou, não pega mais. Pois é, assim é o Visa Eterno do Bradesco. Esse cartãozinho aqui, ó, Visa Eterno do Bradesco. Eu tenho o meu aqui, um cartão, ó, de metal, tá? E esse cartãozinho aqui mudou as regras agora mais uma vez, né, gente? E continua com as pontuações todas aí, 4 pontos por dólar gasto, tanto no Brasil quanto para fora. Acesso ilimitado para quem tem esse cartão aqui em salas VIP, mais 12 acessos, né, por ano, para você acessar as salas VIP, tá? E é um cartão maravilhoso, um cartão muito bonito, inclusive, tá? Muito top. E é o cartão top do Bradesco, tá bom? Mas ele mudou. Até esse tempo atrás, você conseguia pedir esse cartão aqui se você tivesse 100 mil reais de limite. Ou seja, se você tivesse já um outro cartão do Bradesco, né? Ou até mesmo um Visa Infinity do Bradesco, e que tivesse lá 100 mil reais de limite liberado para você, você conseguiria esse cartão. Agora não mais, agora você precisa ter 150 mil reais de limite para que você possa pedir esse cartão ou fazer um upgrade para esse cartão aqui, tá? E como se não bastasse, a renda mínima também. A renda mínima para você conseguir ter esse cartão também mudou, tá, gente? Ah, olha, se você está gostando desse vídeo aqui, não deixe de dar o seu like, se inscreva no canal aí e o sininho para que você possa receber os próximos vídeos, tá bom? Não deixe de dar o seu like aí, tá? Tá? É, a renda mínima também mudou. A renda mínima agora para você pedir esse cartão é de 70 mil reais. Isso mesmo, gente, 70 mil reais. Ou seja, se você tem uma renda abaixo de 70 mil reais, você vai ter dificuldade para você pedir esse cartão. É um cartão bem exclusivo mesmo do Bradesco, tá, gente? Bem exclusivo mesmo, tá? E assim, para você ter esse cartão aqui agora ficou mais difícil. Ele tinha dado uma facilitada, né? Que não era tanta facilidade assim. E de repente ele foi lá e complicou um pouquinho mais, aumentando aí a renda mínima para 70 mil reais e também colocando o limite para 150 mil reais. E aí, o que você acha dessa notícia? Você gostou ou você não gostou? Você já tem o seu cartão Visa Eterno? Você conseguiu pedir o seu cartão Visa Eterno? Conseguiu fazer o upgrade do seu cartão Visa Eterno? Quero saber de você. Comenta aqui nos comentários. Se você conseguiu, se você não conseguiu, se você gostou dessa notícia, se você não gostou dessa notícia, por quê? Tem pessoas que falam assim: ah, é um cartão top do Bradesco, agora tá aí liberando para outras pessoas também. Ah, não gostei não, ainda bem que voltou a ser como antes, bem dedicado mesmo, sabe? Ou não, você fala assim: meu Deus, eu queria tanto esse cartão e agora não vou conseguir mais esse meu cartão, meu Deus do céu, e agora? Quer saber de você, tá? Comenta aí. Não deixe de dar o seu like, se inscreva no canal também e aperta o sininho para que você possa receber os próximos vídeos aí. Ai, que cartãozinho bonito.